Chapenigas. Vamos começar o vídeo. Bom, mas pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo desta vez. Venho aqui com o vídeo. Bem, amanhã vai começar as férias de carnaval. Acho que esta semana vai haver mais vídeos. Porque, sabem como é que é? Sou viciado em jogar, gravar dá trabalho. Sabem como é que é? Então, eu não. Mas... calma. Ai! Mas... atenção que eu não tenho um fato. Eu tenho um fato para o carnaval. Observem. Sou um vampiro. E olha pessoal, eu não tenho um fato de carnaval. Não me apetece ter fato de carnaval. Ou então eu podia ir com aquele alien. Que por acaso eu nem sei onde é que está, mas está aqui. Eu podia ir com isto, mas eu, tipo, sabem, eu não gosto lá muito de tirar essas coisas, que ainda para mais, vocês não me devem estar a ouvir lá muito bem. Mas esta máscara é um bocadinho estúpida que eu não percebo porque é, né? Esta... mas que merda é esta? Acham que eu vou assim para a rua? Eu sou cursivinho! I'm sorry. Bem, continuando. Suá! Isto foi só umas informações, pá. Eu era para fazer um vídeo especial de dizer... eu a partir de agora faço vídeos todas as terças e quintas, mas não fiz, por isso, esqueçam. Não se esqueçam que eu não posso, eu não prometi nada. Por isso, os vídeos podem aparecer ou não, mas vou tentar fazer um cada semana, pelo menos um. Se eu não conseguir fazer muitos vídeos, faço pelo menos uma semana, pronto. I'm sorry. Também há pouca gente que gosta do meu canal, por isso não posso falar muito. Nos meus últimos vídeos tenho para aí que há 30 visualizações, ou caralho. Então, eu dou. Mas obrigado, pessoal. Eu a partir de agora já não divulgo mais os meus vídeos nas redes sociais, tipo Facebook, Skype, até já não faço spam nem nada, Twitter, já não faço spam nem nada mesmo. Então tipo, a vocês que gostam dos meus vídeos verdadeiramente, né, não estão a ver porque são obrigados ou porque são os meus amigos, né, porque há pessoas que são pagas que eu obrigo a ver os meus vídeos, obrigo, só que não. E então, pessoal, vocês que gostam dos meus vídeos, obrigado por verem os meus vídeos, né, e se puderem... isto é se vocês quiserem, se derem ao grande trabalho, dizer ao vosso amigo, olha, ó Jajito, podes ver aqui um vídeo num gajo que é ganda gay, estás-me a chamar o quê, pá? Uma chapada? Ah, não quero, vamos ver. Chatolo. Bem, pessoal, tentem divulgar um bocadinho o meu canal para os vossos amigos. Amigos fixe, que eu não quero haters, né? Obrigado. Deem like. Deem like, dá like. Deem like se quiserem. Se quiserem. Se não quiserem, foda-se. Quero saber o like. É esta cena aí. Yeah. É isso. Deem like. Ou eu mato-vos. Assustei-vos. Olha, olha que cena. Assustei-vos, né? Assustei. Não. Estou pronto. Olha, o vídeo já acabou. Não sei porque é que ainda estás aqui, pá. Olha, se quiseres podes dar like. Se quiseres podes ver aqui o último vídeo. Se quiseres podes aqui passar pela minha casa. Passas aqui na minha casa. Sou tão engraçado. Bem, vou acabar o vídeo antes que faça mais merda. Até o próximo vídeo, pessoal. Foi que não gostava.